Fala galera, trazendo mais um vídeo para vocês. Dessa vez, galera, trazendo mais um vídeo da nossa série de Pokémon Fire Red. E galera, vocês não devem estar entendendo, ah, papo. No último episódio você estava nas Islands. Nem lembro se eu estava nas Islands ainda. Você estava nas Islands. E como é que você já tá aí? Não sei o quê. Galera, aconteceu um pequeno bug no meu YouTube. Que eu fui postar o vídeo de ontem, que era eu saindo das Islands e vencendo o ginásio do Giovanni. Sim, eu venci o ginásio do Giovanni naquele vídeo. Até porque se vocês vierem aqui, ó. Até se eu vim aqui, ó. Conversar com o Giovanni, ele some, porque eu já derrotei. E galera, eu derrotei meu rival e agora é só ir pra Liga Pokémon. Não vai dar pra tipo assim. Ah, Pablo, não tem como você voltar a gravação não. Eu perdi totalmente a gravação. Como assim totalmente? Eu não. Tipo assim, eu perdi a gravação mesmo. Eu perdi o vídeo. Eu gravei o vídeo e eu perdi ele. Mas galera, agora eu tô passando aqui pra Liga Pokémon, mas a última não foi usando cheat, foi muito difícil, eu tive que usar revive. Eu vou contar como foi, melhor. O último Pokémon do Giovanni era um Mewtwo. Todos sabem que ele tem um Mewtwo. O último Pokémon dele, sim, era um Mewtwo. Mas Pablo, como você ganhou do Mewtwo sem que seus Pokémon nem são level tão alto? O vídeo também dele não era level tão alto. Azelf. Ah, Pablo, usa um repel. Eu tô tentando ver. Porque minha equipe só tem 5 Pokémon. 4 praticamente. Que elas com o Manat. Não participo de nada na minha equipe praticamente. Eu vou ver se aparece o Pokémon. Larvitar. Seria bom pra trocar pelo Garchomp. Não. Eu gosto muito do Larvitar e tudo, mas aqui, ó, aqui eu recomendo vocês a darem um save. Aqui é o Dragon Claw, naquele outro lado ali são os saves. Só precisa fazer isso aqui, que era outra luta aqui. Vai derrotar esse Pokémon. Vai derrotar alguns Pokémon dela aqui. Ah, usa Cut mesmo. Toma Flamethrower. Flamethrower não foi. Fly então. Metal Claw. Ah, troca logo pro Lapa Lapa. Pro Lapa Lapa dá um hit em todos os Pokémon dela. Que dá mesmo, pra tu surf. E é bom derrotar alguns treinadores pra ganhar XP. Experiência. Galera, como essa série já está chegando no fim, eu já estou preparando outra série, sim. Eu me preocupo muito com isso. Começou a acabar uma série, a gente que está gravando vídeo para vocês, já tem que estar se preocupando né? Acabou uma série, já estamos começando outra. E galera, eu vou estar também deixando, se você tipo assim não gosta, se você não é tão fã assim desses jogos de Game Boy Advance, se você prefere algum jogo assim mais de ação, eu vou deixar no link, no primeiro comentário, na descrição aí, o canal de um colega meu. Ele grava vídeo de Free Fire. Olha, eu não sabia que ele evolui. Ele evolui para um Amastar, ele aprende Spike Cannon. Eu não sabia que ele evoluía. Spike, nossa, esse ataque é muito bom. Não é tão roubado, mas é bom. Eu não sabia que ele evoluía, galera. Me desculpe se eu menti, eu falei que ele não evoluía.
porque na minha cabeça eu não evoluí. Tô fazendo aqui o puzzle. Pra sair dessa caverna. E galera, provavelmente essa série vai ter mais uns 2 ou 3 episódios. Mas pá, por que só você acha que só vai ter mais uns 2, 3 episódios? Porque galera, já está no fim mesmo. Não tô brincando. A gente já tá chegando na Liga Pokémon. Sim, galera. Esta é a caverna para a Liga Pokémon. Sim, o jogo já está no fim. Mas como eu disse, eu já tô preparando uma outra série. Pro canal não ficar sem vídeo. Porque eu sei, não é bom. Não é bom nem um pouco. Você gosta bastante, por exemplo. Ah, eu gosto muito de tal youtuber. Mas aí acabou a série que você gostava do canal dele. E é isso, acabou. Claro, aqui você tem que ter muito cuidado. Porque se você não tiver cuidado aqui, acabou. Muito difícil. Ah, mas aquela pedra ali. Aquela pedra ali. Agora aqui, eu tô lembrando aqui, galera. É bem ruimzinho. Esse puzzle aqui é difícil. É pra cá. Esse cara, se eu não me engano, ele tem Pokémon de fogo, não é água. Vou dar Thunderbolt. Thunderbolt. Ainda bem que eu tenho os Alien, né? Os Alien é um ótimo Pokémon. E galera, deixa aí nos comentários de qual dos meus Pokémon vocês querem que eu vou estar colocando o nome da pessoa. Comenta em um dos meus pokémons que eu vou estar colocando o nome da pessoa no meu pokémon, se eu conseguir, é claro. Porque tem alguns pokémons que também não dá. Aqui. Agora você cai aqui. Tá vendo ali? Agora você... Pum, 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 pum. Você só empurra pra frente. Você não é obrigado a derrotar esse carinha. Ai, batalha em dupla. Ah, mas eu gosto muito de batalha em dupla. Lapa-Lapa tá muito forte. E esse cara aqui, no desafio, ele quer apenas ensinar um ataque bem forte para os seus Pokémon. Double Edge, tira 120. É um bom golpe para quem sabe utilizá-lo. Todos os Pokémon para os gatos da frente. E aqui estamos chegando. Caraca, mano. Aqui é uma área pra upar, velho. Só tem Blissey em level 100, mano. Dá muito XP, tipo assim. Você não precisa fazer nada. A Blissey se derrota. Galera, em off eu vou vir aqui dar uma upada, é claro, nos Pokémon. Não, mas eu não vou correr de luta nenhuma. Eu vou usar Cut. Nossa, maravilha, gente. Elas dão muito XP. Ai galera, o Dragon Claw que eu peguei aqui, over here, deixa eu achar aqui o Dragon Claw, mas eu falo Dragon Claw. Aqui tem M2, eu ensino pro meu Charizard. Ele já tá mais forte no Charizard. Galera, esse não é o fim da série. Calma. Se acalmem, pois a série não acaba aqui. Eu tenho outros ataques de fogo, eu sei. Tá, você pode ter muitos ataques de fogo, mas Flamethrower é um ataque tipo assim. Era o melhor ataque do Charizard, na minha opinião. Porque os outros golpes com Charizard não ajudam tanto. Quanto um Flamethrower.
Mas galera, se eu não me engano, tem como comprar flutuação. E eu vou gastar muito dinheiro nisso, eu sei. Ah, tá, mas você pode economizar dinheiro para poder tentar vencer a liga e comprar itens melhores para você conseguir laços comum e ganhar liga, galera. Isso não vai ter muito problema, porque em off eu vou estar fazendo uma coisa. Não, acho que vai estar até em vídeo, vai ser. Que é você usa o momento e morre. Aqui temos o centro Pokémon. E aqui temos esse cara que ele vem de Megstone. Mas, galera, que eu faço? Essa menina. Ué! Ela já tá aqui, eu achei que ela ia ficar. Mas, galera, não recomendo vocês entrarem lá agora. Galera, eu vou tentar vencer a Liga Pokémon nesse vídeo. Porque eu vou ficar alguns dias sem gravar vídeo. Espero que vocês entendam. Eu vou viajar. Mas é rápido, vai ser acho que 3 dias. Vai ser 3 dias, eu acho, sem gravar vídeo. Sim. Ah, mas a gente vai tal. Você precisa postar vídeo, galera. Eu entendo tudo. Que tipo assim, faz falta de vez em quando um vídeo. Mas galera, eu preciso viajar, né? Não tem como. Flamethrower é exatos 4 mil coins. Vou comprar. Mas aqui eu vou gastar muito do meu dinheiro. 600, 600, 600, 600. Beleza, tô com 3 mil coins por aí. Cara, eu achei que ia dar, mas não vai dar. Eu preciso vender. Como assim, Pablo? Vender? Eu vou voar aqui pra safra. Nem o kit você quer doar, mas eu não queria passar por aquela floresta. Minis florestinha. Você vai vir aqui nesse cara e vai apertar em céu ao invés de comprar. E se você tiver isso aqui, ó, pérola dá dinheiro. Tudo aqui na sua bag dá dinheiro, mas a coisa que mais dá dinheiro é nugget. Nugget. Por que nugget, Pablo? Nugget. Dá acho que 5 mil com 5 mil Pokécoins só com nugget. Eu tô com 11 mil Pokécoins. Eu vendi 2 nuggets. É, eu vou precisar de mais dinheiro. É. Galera, eu vou dar um pequeno corte. Eu vou ver se eu consigo um pouco de dinheiro e já volto. Galera, eu vendi algumas coisas aqui, mas não se preocupe, não são coisas muito importantes. Eu sei que se eu não tivesse feito essa burrada de tirar um dos golpes mais fortes do meu Charizard, isso tudo não estaria acontecendo. Mas beleza. Agora, para não gastar tanto dinheiro, eu só vou gastar 10 mil coins, pegar meus 4 mil coins, que já que eu não vou ter que utilizar, já que eu não vou usar mais coins, temos aqui o TM35 Flamethrower. E eu vou tirar. Porque ele tem Dragon Claw e tudo. O Charizard está pronto para a Liga Pokémon. E eu ainda fiquei com. Não, não fico. E galera, esse vídeo provavelmente vai ter uns 30 minutos. Ah, pá, por que esse vai ser um dos únicos vídeos que vai ter 30 minutos? Nesse vídeo, eu vou tentar até vencer a Liga Pokémon. Para assim que eu voltar de viagem, eu vou voltar com uma nova série. Comprar 4 cavalos e tudo max. Eu esqueci de comprar corrida. Agora vou dar um pequeno quadro em off. Eu já vou.